Olá, meu nome é Iracema Esteves, sou hematologista transplantadora de medula óssea e vim atualizá-lo sobre o evento EBMT 2021. Per Jungmann deu uma excelente explanação acerca da pandemia SARS-CoV-19 na Europa em pacientes transplantados alogênico e autólogo de medula óssea. 719 pacientes foram avaliados desde fevereiro de 2020 até o momento. Dentre eles, 485 são alogênico e 234 são autólogos. A mediana de idade no grupo autólogo é de 60 anos e 54 anos no grupo alogênico. A sintomatologia apresentada por eles foi predominantemente febre no grupo autólogo em 70% dos pacientes, tosse em torno de 64% no grupo autólogo e necessidade de oxigênio suplementar variou de 32% a 38% respectivamente no grupo alogênico e autólogo. O que foi importante observar é que esses pacientes foram analisados, a sobrevida global não houve diferença dentre os dois grupos, autólogo e alogênico. A porcentagem de óbito foi de 28%, sendo acometidos 107 pacientes, ou seja, 66 pacientes foram do grupo alogênico. E na análise multivariada, não houve diferença entre o tipo de regime de condicionamento, o tipo de patologia de cada um, o tipo de imunossupressão, ou se tinham comorbidades pulmonares previamente ou não. O que realmente teve um desfecho, um impacto significativo no desfecho, foi a contagem de linfócitos em sangue periférico. Esses pacientes utilizaram vários tratamentos, desde corticoide até inibidores de interleucina e antivirais, mas nenhum deles teve benefício realmente no tratamento desses pacientes. E o que a gente pode observar é que esses pacientes, a população que melhor se sai bem é do grupo pediátrico. Obviamente, pacientes mais idosos com performance e status ruim foram os mais acometidos pela pandemia SARS-CoV-19. O que a gente tem a dizer é que, já que a gente não tem tratamento disponível nessa população transplantada, quais foram as recomendações pelo EBMT esse ano? É que uma coisa que tem que deixar claro é que não foi mostrado que imunização possa desencadear a doença do enxerto contra o hospedeiro. Então, se esses pacientes puderem ser imunizados, sim, opte por imunizá-los. Não há um momento ideal para essa escolha. O que eles recomendam é que, se o paciente tiver contactantes em casa, se o ambiente for muito propício para contaminação por COVID-19, é que esses pacientes sejam imunizados até 3 meses pós-transplante, né? Alguns pacientes que, por exemplo, tomam terapias antilinfocitárias ou ATG ou CAMPA, eles possam ser deixados um pouquinho para depois de 6 meses pós-transplante, para que seja feita a imunização. Mas isso é um caso de ser avaliado individualmente. Pacientes com doença do enxerto contra hospedeira ativa, grau 3 ou grau 4, podem deixar atrasada essa imunização contra SARS-CoV-19. E num momento de maior controle, ela pode vir a ser imunizada. O que temos para dizer é que a imunização ela deve ser feita e provavelmente serão populações que deverão tomar, obviamente, doses de reforço por causa da recuperação imunológica. Então, esses foram os principais tópicos que eu queria passar para vocês.